Bom dia. Estamos aqui mais uma vez. BR-135. Guerreiro da Olabela para trás. Bocaiúva vai para frente. Está uns 42 quilômetros. Sobre Bocaiúva, região, depois vem Montes Claros. Canal Adma Jerônimo, Chofé. Agradeço a todos os inscritos, que Deus abençoe a todos vocês. E quem não é inscrito, se inscreva. Toca no botão vermelho aí. E aproveita, ativa o botão do sininho. E quando tiver vídeo novo no canal, você será avisado. Comenta, respeitando as diretrizes do canal e do YouTube. Comenta aí. Pode comentar à vontade aí. Compartilha para mais gente curtir o canal e conhecer. Ok? Curtam, dá aquele like. O YouTube quer conhecer, o pessoal tá gostando e, né? Gostou do conteúdo? Ajudado no like aí. Estamos aqui, ó. BR-135. Ela sai ali da 040. Vai até na linha reta aqui, né? Montes Claros. Aí chega em Montes Claros, ela entra pra direita. Pra esquerda, aliás. Pra esquerda. Ok? Pequenos vídeos daqui das regiões. A rodovia tão boa, tão arrumando, tá, é privatizada, totalmente privatizada aqui. E estão duplicando ela, viu? Estão duplicando. A rodovia tá boa de rodar, bem sinalizada. Bem sinalizada. Tanto horizontal como no vertical, vocês podem observar aí. É bastante movimentada. Nem tão pouco. Deixo de dar atenção e chamar a atenção de vocês que foram rodar por aqui, de férias ou a trabalho. Fiquem atentos porque tem muito, muito, mas muito mesmo, nem fazendo loucura. Tô entregando ninguém, nem grande. Tô dizendo vocês que tenham atenção, porque aqui acho que quando a rodovia é melhor, aí o pessoal parece que tem pressa, sei lá. Isso aqui vira uma pista de Fórmula 1. Muito movimentada ela. Muito. Aí, ó. A estadual. Aliás, ela era BR. Aí a União entregou ela para o estado, viu? Agora é a estadual. É o estadual 135. MG 135. Tem 5 pedágios aqui. 5 pedágios. Se não me falha a memória, parece que eles vão estão duplicando já, né? É uma boa parte. Vai duplicar até Montes Claros. Vai ficar bom, hein? Muito bom mesmo. Acionando o verbo aqui. Porque, olha mesmo. Vou ter que pisar no freio, ó. Viu o que eu disse a vocês? Nem comentar, tô pedindo a vocês que aqui o pessoal, eles falam que é pro ninja. Isso aqui é estrada pros ninja. Não sei porque aqui lá tem um ninja chegando envelopado. A realidade é essa. É que vai atrasar a carga. Carga que, não, que atrasa é aquela que não chega. Peguei uns 3 sem parar. Siga e pare, né? Sem parar não, siga e pare. Obras.
altitude aqui, 650 metros. Mas você vai subindo e descendo, subindo e descendo. Só com essa subidinha pequena aqui. Aí ele fica ali intercalando entre 140, 150, 170 e 660, 640. Você vai, mas vai subindo. A escala vai subindo. Até chegar em Montes Claros, que chega quase mais de mil metros ali. Por ali. Temperatura 28 graus. Aqui é o norte de Minas Gerais. São 10:03 da manhã. Se não fosse o Sig Pari, Pari Sig também pode ser. Meu horário de viagem, eu ia chegar às 11 horas lá no Posto Chimba para abastecer e comer. Ela perguntou para mim: ó, a gente tá observando seus vídeos, comigo com o preço do óleo diesel, o pessoal não parou isso. Rapaz, é o seguinte, eu vou explicar uma coisinha aqui. Quem tá sofrendo mais aí são os autônomos, donos de caminhão, os terceiros. Por quê? Eles vivem de frete. E a transportadora não vive? Vive de frete. Mas ela tem uma margem, ela tem seguro, ela tem isso, tem aquilo. Pra botar uma carga no seu caminhão, a carga tem seguro. Quem paga o seguro é a transportadora. Logicamente, ela não vai segurar o aumento, ela repassa, porque é cobrado por quilômetro, entendeu? Não é por litro de óleo diesel. Aí, mas o governo não aumentou o óleo diesel, aumenta o preço do óleo diesel. Aumentando, vai aumentar também o quilômetro rodado. Aumentar, não aumentar em quilômetro, vai aumentar o preço do quilômetro. Eu pago tanto por quilômetro, entendeu? Isso é no mundo inteiro assim. Aí os autônomos sofrem porque recebe já da transportadora e não tem como repassar. Repassar para quem? Porque ele tá pegando a mercadoria e já entregando. Olha, eu tô sendo sua mercadoria, você é meu, eu paguei a transportadora. Tem sorte de um autônomo chegar e já faz o seguinte: tem aquela peça ali para levar aquela mercadoria. Eu levo por tanto. A transportadora cobra tanto, é o cliente que faz isso. Ele pesquisa. Vou dar um exemplo. Aqui não sei se já está tendo, mas acho que tá para instalar isso aqui. Mas o quartel é grande, né? É, nos Estados Unidos, eu quero transportar, vamos dizer assim, duas geladeiras, um carro e uma mudança. Uma mudança, não tá aí. Eu chego na internet, no canal de transporte, coloco lá. Mudança de São Paulo para João Pessoa. Pago, vamos dar um exemplo. Um exemplo, isso aqui é um exemplo. 5 mil reais. Beleza, 5 mil. Aí quem está na internet vai pesquisar, vai entrar e vai concorrer à concorrência. Aí o outro, um começa. Eu vou pro 12, eu vou pro 11. Ele não vai aceitar isso aí. O cliente não vai. Ele quer baixar. Aí o outro vai 10, a não ser que esteja em agonia, cague em algum lugar que não esteja retorno. Aí vai 9, 8, ok. Quando ficar no limite de, vamos dizer assim, o cara vai, eu vou pro 7. Pronto, isso aí já, aí não teve lucro suficiente, né? Mas vai pro 7. Aí o cliente vai escolher ele, ele carrega o 7 mil e vai-se embora. Você entendeu? Isso é concorrência. Só que eu acho totalmente desleal. Isso prejudica muito. Eu espero que isso aqui não chegue aqui, porque isso vai bagunçar muito o frete. Valeu? Canal Adma Jerônimo Oxofé. Se inscrevam. Fiz esse pequeno vídeo aqui só para fazer um pequeno comentário aí. Valeu, agradeço a todos vocês. Se inscrevam no canal.
passagem de pedra, Salinas, BR-251. Boa tarde a todos. Deus abençoe a todos aí, né? Se encontram aqui, assistindo o canal. Canal Adman Jerônimo, o chofé. 30 metros nas estradas. Estamos aqui, 580 metros no nível do mar. Esse cara tá com o pneu baixo ali. Vou encher só. Só lá em cima agora. Essa região aqui é bem por causa disso. Você baixa o pneu, lascou. Justamente, tá melhor de andar do que o asfalto. Ele ressecou e tá com essa vibração. Você para, a câmera não para de pular. Você vai para o acostamento aqui. Salinas para divisa, para Rio Bahia, né? Vai sair lá na Rio Bahia. É, tá faltando uns 100 km mais ou menos. Região Mineira, Salinas. Estão vendo aí, né? O buraco eles taparam, mas é aquele negócio, né? É um tapeamento. Eita, tu tá doido. Segurar a câmera aqui.
eu ter passado por aqui, não sabia que tava assim não. R251. Movimentada, né? Entendeu? É com essa chuvaiada aí, meu filho, e o sol batendo agora em cima, vai rachar tudo. Olha como ela tá toda rachada. Canal Advangeron no Chofé. Agradeço a todos os inscritos. Agradeço a todos que estão assistindo, são inscritos. E vão se inscrever aí tocando no botão vermelho. Aproveita e aciona o botão o sininho para ser avisado que tem vídeo novo no canal. Compartilha para mais gente conhecer o canal, né? Comenta. Quanto mais comentar, o YouTube adora, né? Vê que o pessoal tá gostando. Respeitando o direito do canal e do YouTube, hein? Dá aquele like maroto. Ajuda aí, gostou do conteúdo? Ajuda aí o canal a crescer. Salinas é a terra da cachaça.
Salinas pra trás, meu amigo, tá uma tremedeira a estrada. Melhorar um pouco de Salinas pra cá. Subir a serra, depois eu encontrei um tombine, eu não sei se era Geraldo ou se era amigo estradeiro, mas se for um dos dois aí, buzinou, eu não cheguei a ver o motorista, mas eu escutei a buzina. Um abraço aí pra vocês aí do canal do Geraldo e o canal do amigo. Um abraço pra vocês aí. Mandar um abraço também pra Cleiton, motorista de entrega da Campinense Transporte lá em Campina Grande, filho de João Lanzude. Cleiton, um abraço para tu, grande flamenguista. Ele é flamenguista e o pai é vascaíno. Aí vocês imaginam aí, né? Quando o Vasco perde, tira a onda da linha com o João. Faixa.
Brigadeiro. São algumas nuvens. Temperatura 29 graus. 17 horas e 1 minuto. Ainda está quase 30 graus. Tá bom, tá? Quando eu solto o dedo, tá grudado aqui no para-brisa. Tô segurando a câmera, viu? Vou soltar, ó, treme, tá vendo? Brincadeira, rapaz, levei. De onde essas pedras vêm, eu não sei. Que vieram um parabéns. Vou mostrar pra vocês aqui. Duas pedras. Olha lá. Tá vendo? Uma pegou ali. Dá pra ver. E a outra pegou ali que patifou. Rachou. Pegar aí na matriz para trocar o para-brisa. É original ainda o para-brisa, não? É original ainda de fábrica. Nunca tenho levado a pedra. Dois anos na minha mãe esse carro. 247 mil. Ali em Sete Lagoas, uma passarela que eu tenho, uma passarela lá, só que eu não vi ninguém, né? Eu tava indo pro Faizão. Eu cheguei no Faizão, era 8h30. Acho que eu passei lá, era umas 7h10, mais ou menos. Diz que era perto, uns 70 quilômetros. Só escutei aquele negócio: pá! Papá! Imaginava que era, né? De noite você não tá vendo. Sei que veio direto do paradiso. Eu cheguei no Faizão, acendi a luz, eu vi a bagaceira. Porque não parou, Adam, pra ver que foi jogoso. Pra ser assaltado? Não. Se fosse pra ser assaltado mesmo, não era. Não ia ser pedinha não, isso é uma baita de uma pedra. Eu já tive um motorista amigo meu que levou no pé do vidro a pedrada. Parou e foi assaltado. Entendeu? Valeu, meus amigos. Terminamos de subir 830 metros, subindo. Aqui não vai ter condições, então eu não posso estar a direção. Como estou segurando a câmera aqui. Ela está fixa no para-brisa, mas estou com o dedo em cima, para ela não vibrar. Quando eu tiro o dedo, vibra. Aí não está certa essa filmagem. Valeu? Um abraço para vocês aí. Deus abençoe vocês todos. Quem é inscrito aí, agradeço o coração. Quem não é, se inscreva. Fiquem todos com Deus, compartilha, comenta, dá o like, curta. Canal Adma Jerônimo Chofé. Valeu? BR-251, Salinas para trás, Rio Bahia lá para frente e vou pro Varrochão. Devagar, devagar. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus. Fui!